Você sabia que no mundo existem milhões de pessoas com algum tipo de doença ou problema físico que impedem elas de jogar em videogame do mesmo jeito que nós jogamos? Não é justo que elas sejam privadas do prazer que sentimos nos games, não é mesmo? E foi pensando nisso que a Able Gamers, uma instituição americana beneficente, tem ajudado jogadores do mundo todo, fornecendo de graça e desenvolvendo controles adaptados para que esses jogadores também possam se divertir jogando videogame. No dia 15 de setembro, faremos uma maratona de jogos para divulgar esta causa. Vamos celebrar a igualdade e arrecadar fundos para a fabricação de controles adaptados que serão distribuídos gratuitamente no mundo todo. Além de muita diversão, teremos distribuição de prêmios e muitas surpresas. Vamos ajudar nossos amigos gamers. Able Gamers Brasil 2018. Porque somos todos capazes.